que adianta ter as mãos e não poder tocar? O que adianta ter ouvidos e não escutar? O que adianta ter um corpo e não se movimentar? O que adianta ter os olhos e não enxergar? Ter à tua volta bons aromas e não respirar? Receber o nome de Deus, porém morto estás. O meu Deus se movimenta ao som da adoração. É muito forte o toque de suas mãos. Inclina seus ouvidos. O meu Deus, ninguém consegue dele se esconder. Se ele não quiser aparecer, faz seu... E ele está aqui. Tem glória dele aqui, tem cheiro dele aqui. Tua resposta é fogo sobre o altar. E tudo que é mentira, meu Deus. E ele está aqui. Tem glória dele aqui. Baal tem que cair. Profeta da mentira irão reconhecer. Terão que confessar que só há um Deus em toda a terra e o céu, e outro igual não há. E outro igual não há. E outro igual não há. Meu Deus. E outro igual não há. E outro igual não há. A morte venceste, o véu tu rompeste, a tumba vazia. Meu Deus, o céu te adora, proclama a tua glória, pois ressuscitaste. És invencível, inigualável, hoje pra sempre reinará. Teu é o reino, tu é a glória, acima de todo nome está. Poderoso esse nome é. Declare. Poderoso esse nome, meu Deus, é o nome de Jesus, meu Deus. Poderoso esse nome é, maior que tudo ele é. Poderoso esse nome é, o nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe. AD Perus Jardim Rincão, desde 1969, abençoando a região.